Deus. Tá quase chorando. Imagina, né? Vamos Mas eu acho que o Indy é super positivo. Lá, vocês conseguiram jogar, Thank you.
chuta, meu poste! Arruma a defesa! Não chuta, é a função dela! O que ela falou? Não, ela achou que eu tava falando pra... Organiza!
Pode ser um, não, não.